guardam exércitos, que nos guardam da paz e paz. A parte do mal, um grito de horror, um fato normal, um êxtase de dor e medo de tudo. Ser assim desde o começo, não teria te ligado, mas bem que eu mereço alguém tão diferente. Brilhava e parecia querer aquilo que eu sei. We'll be right back.
De vida no país vizinho, eu já não ando mais sozinho. Toco o telefone, chega um telegrama, enfim. Ouvimos qualquer coisa de Brasília. Rumores falam em guerrilha. Volto no jornal, cadeia nacional, vou.